Fala galera, e aí pessoal, tudo bem? Pessoal, agora um vídeo sem estabilizador, ó. A balsa tá do lado de lá, ó. Olha os cabos que passam aqui, ó. Um cabo tá aqui, deixa eu ver se aparece na imagem. Parece um cabo tá aqui, ó. E o outro tá aqui. Deixa eu ver se aparece aqui, ó. Tá o outro aqui, ó. Passa aqui. Vai amarrado lá naquele pé de árvore lá. Lá. Olha ele amarrado lá. E o outro passa aqui, ó. Olha naquele toco lá. Amarrado. Então esses cabos são os cabos que sustentam a balsa, né, seu Sebastião? Seu Sebastião tá comigo aqui, ó. Deixa eu mostrar ele aqui. Tá com estabilizador para eu poder puxar e levar a imagem. Ó. Vou mostrar um pouquinho do rio aqui, ó. Ó. A margem do rio Ivaí. Aqui deve ser fundo para danar, né, Sebastião? Aqui é fundo. Que deve ter dar uns 20, 30 metros de profundidade, né? Se não der mais, né? Água parada. E aqui é a estrada onde nós viemos, o carro ficou lá em cima. O carro tá lá em cima. Deixa eu ver se consigo mostrar um pouco da estrada. Rio Ivaí, essa é a balsa do Porto Espanhol. Isso. O nome da balsa, ela tá ali, pessoal, tá com problemas, estão arrumando, né, Sebastião? É. Então hoje a travessia não será possível. Mas vou deixar o contato com o seu Sebastião, a hora que tiver a balsa atravessando, Sebastião, o senhor me liga e nós vamos vir para atravessar de balsa, tá? É tá do... Vamos até Grandes Rios. É Grandes Rios, né, que vai por aqui, né? É, e vai para Grandes Rios. Vai sai em Ouro Branco? Rio Branco primeiro? É. Ah, tá, sai em Rio Branco primeiro, pessoal, que legal. Então é isso aí, pessoal, gostou do vídeo? Senta o dedo no like, Valdecir Santos. Isso é Sebastião. Sebastião Martins, é isso? Isso. Sebastião Martins aqui da comunidade de Nova Aliança. Tá acompanhando a gente nessas filmagens. Dá um joinha lá pra nós, Sebastião. Aê, Sebastião, dá um abraço pra rapaziada lá de Bruxo. Os inscritos, né? Isso. É, e fala assim, Sebastião, se inscreve no canal, pessoal. Se inscreva no canal, pessoal. Vamos dar uma força pro Raízes da Minha Terra. Né? Raízes da Minha Terra. Isso aí. E é raiz mesmo, né, Sebastião? É raiz. Nós não tem frescura, né? Nós vai aonde que... O senhor se surpreendeu quando eu chamei o senhor para vir junto comigo? É uma surpresa. É, pra você ver, mas Raízes da Minha Terra, isso aí é amizade em primeiro lugar, entendeu? É verdade. Ah, gostou desse vídeo, galera? Senta o dedo no like, Valdecir Santos, Raízes da Minha Terra aqui, do Rio Ivaí, no Porto Espanhol, descendo 13 quilômetros para baixo aqui, sentido ao Rosário, Rio Branco? Rio Branco do Ivaí. Rio Branco do Ivaí, aqui, ó. Então aqui, onde está a balsa ali, é a estrada que sobe ali, ó. E aqui. Então, dali para lá, dali para Rio Branco dá quantos quilômetros? 18. 18 km, então. 13 com 18 são... 42, 41 31. Quilômetros. Da Nova Aliança ao Rio Branco, 31. 31 quilômetros, eu tô fazendo conta meia doida. É. Cadê o bicho? Tá aqui. Ali, ó. Gavião. É isso aí, galera. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, galera. Deus abençoe você na sua decisão. Se Deus tocar no seu coração que... Você vai se inscrever, se inscreva. Se não, muito obrigado pela sua audiência, obrigado por ter curtido o nosso vídeo. E é isso aí, galera. Vamos ser humildes, vamos manter a humildade sempre. Um abraço, né, seu Sebastião? Isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.